E aí, seus mal acabados, bom? Bom, aqui tudo bom, hein? 2022 começando de com força, né? A gente tem que pensar positivamente, temos que fazer planos, pensar que até a ilusão, né? Que virou o ano, tudo mudou e vai ser para melhor. Mas às vezes a ilusão, às vezes não é. Mas a gente tem que pensar positivo, vale a pena. Pensamento positivo. E eu quero saber aqui, esse vídeo aqui, uma curiosidade que eu tenho. Qual o seu plano para 2022? O que você tá planejando fazer em 2022? Você quer comprar uma moto nova? Quer fazer um consórcio? quer perder dinheiro no consórcio? Né? Ser trouxa no consórcio? Você quer fazer o quê? Tá afim de mudar sua moto? Quer repaginar sua moto? Se apaixonar? Quer entrar num financiamento? Juntar dinheiro? Quer trocar a moto velha que tá dando dor de cabeça para uma zero quilômetro? Quer alcançar e conquistar a primeira moto zero quilômetro? Qual o seu plano para 2022? Eu vou confessar aqui para vocês o meu plano, né? O meu plano para 2022, eu gostaria muito de viajar mais com as minhas motos, né? Eu já fiz uma viagem com a Interceptor, que para mim já fechou. A Interceptor já fechou um ciclo da Interceptor com essa viagem. Eu não preciso fazer viagens daquele porte com a Interceptor. Nem quero. A moto agora é só para curtição mesmo. Quero fazer uma viagem com a Himalaya, na mesma pegada da viagem da Interceptor. Quero viajar com essa aqui. E eu quero usar mais essas motos em viagem. Esse é meu objetivo para 2022. Eu não penso em trocar de moto, né? Não penso em pegar uma moto esse ano, porque esse ano em particular vai ser um ano muito complicado para o mercado, principalmente quando a gente fala em financiamento, né? Quando a gente fala em juros, crédito, vai estar muito caro o crédito. O dólar vai para a estratosfera esse ano. Então eu prefiro usar as motos, né? Usar as motos que eu tenho, do que trocar, mesmo tendo uma boa oportunidade. Não vou dizer para vocês aqui, olha, não vou trocar de forma alguma, porque às vezes surgem oportunidades até de patrocinadores que falam, não, fica aí com a moto, e aí é um bom negócio, é uma coisa irrecusável. Mas assim, eu entrar num financiamento, me encalacrar, me enforcar pagando juros altos, aí eu não vou fazer. Então, se ocorrer uma boa oportunidade com um patrocínio, aí a gente decide, né? Vai, reflete, decide junto com o patrocinador. Pode ocorrer com o tio Chico? Pô, pode, com certeza. Tem perspectiva aí para a chegada de uma moto aí no segundo semestre. E provavelmente a gente vai ter essa moto aqui no canal, tá? Da Royal Enfield. Muito provavelmente vai ter essa moto. E talvez uma outra moto também. Mas tudo vai depender do patrocinador. Mas eu me enforcar, colocar a grana que eu não tenho para comprar juros, para comprar um crédito caro com juros altos, eu não vou fazer. Então, eu tô falando dos meus planos. Então, esse ano, o meu plano é viajar. Eu quero usar a moto. Claro que com todas as os cuidados, né? Porque a gente ainda está em pandemia, né? Ainda estamos em pandemia. Mas tô amanhã, dia 7 de janeiro, tô indo tomar minha terceira dose e sempre me cuidando. Mas eu quero saber de você, você que está me assistindo aí agora, qual o seu plano para 2022? O que você está planejando? Vai juntar dinheiro para comprar moto? Vai comprar uma moto nova? Vai se reapaixonar pela sua moto? Reformando? Vai viajar? Vai fazer uma viagem longa? Diz aí, coloca aí nos comentários. E eu tô mais contido esse ano. Esse ano não vai ser fácil, principalmente por causa do dólar. Então, o dólar vai dar uma paulada na gente, tá, galera? Pelas questões políticas, as tensões políticas que a gente vai observar aí ainda nesse primeiro semestre. Então o dólar vai impactar bastante aí no preço das motos, de peças, de acessórios, capacete, tudo. Vai ser tenso, tá? Mas a gente tem que pensar positivo, mas também não fugir da realidade. Tá bom? Deixa aí seus comentários. Eu realmente, esse vídeo aqui é para saber o que é que vocês estão planejando. Tá certo? Um beijo. Um excelente 2022 pra gente, tá?
excelente mesmo. Vamos batalhar e a gente tem que ter saúde para poder continuar trabalhando e fazendo a roda girar.